Se você já passou pela situação de preparar sucos, vitaminas ou molhos e se frustrou com um liquidificador que não entrega potência suficiente, ou simplesmente não consegue triturar ingredientes mais duros, sabe o quanto isso pode atrapalhar sua rotina na cozinha. Muitos modelos prometem eficiência no dia a dia, mas apresentam limitações claras assim que colocamos receitas mais exigentes à prova. Hoje, nós vamos analisar profundamente o liquidificador Philips Valita Daily 2 litros 550 watts RI 211001, um modelo pensado para uso diário, com potência suficiente para diversas receitas, e um design que promete praticidade e conforto. Mas será que ele realmente cumpre o que promete na prática? Eu testei a fundo para descobrir os pontos fortes, as limitações e para quem ele faz mais sentido. Então fica até o final, porque entender isso pode evitar arrependimentos na hora da compra. Se você já enfrentou problemas com liquidificadores que não trituram direito ou que deixam pedaços na sua vitamina, comenta aí embaixo, porque isso ajuda a gente a saber se essa análise bate com a sua realidade. O link do produto está na descrição, mas antes de clicar lá, vamos entender tudo o que ele oferece. Agora sim, vamos aos 5 pontos positivos que destacam esse modelo no uso diário. Desempenho consistente para receitas do dia a dia com 550 watts. O primeiro ponto que chama atenção no Philips Valita Daily é o seu motor de 550 watts de potência, que entrega desempenho consistente para as tarefas mais comuns da cozinha, como preparar sucos, vitaminas, sopas e misturas leves. Com 2 velocidades ajustáveis mais função pulsar, você tem controle sobre a textura final, o que é útil tanto para ingredientes mais macios quanto para tarefas que exigem um pouco mais de força. A diferença de rendimento entre as 2 velocidades permite adequar o processamento conforme a necessidade, evitando que o resultado fique irregular. Jarra grande de 2 litros, ideal para famílias e porções maiores. Outra vantagem evidente é a jarra com capacidade total de 2 litros, que facilita preparar porções maiores ou atender a toda a família sem precisar dividir a receita em várias partes. Isso é especialmente útil em cafés da manhã com sucos para todos, no preparo de massas líquidas ou até mesmo para sopas e cremes. A capacidade espaçosa reduz a necessidade de múltiplas rodadas de processamento, economizando tempo e tornando o processo mais eficiente. Tecnologia ProBlend com lâminas afiadas em aço inox que trituram com facilidade. Esse modelo integra a tecnologia ProBlend 4, com um conjunto de 4 lâminas serrilhadas em aço inox, projetadas para triturar frutas, vegetais e até gelo de forma homogênea. A proposta é oferecer uma mistura mais uniforme e sem resíduos grandes, mantendo a consistência desejada em diferentes receitas. Essa tecnologia também contribui para a maior durabilidade das lâminas ao longo do tempo. Base antiderrapante para mais segurança e estabilidade. Um aspecto prático que frequentemente faz diferença no uso diário é a estabilidade do aparelho. Este liquidificador conta com base antiderrapante, que ajuda a manter o equipamento firme sobre a bancada, mesmo quando está misturando ingredientes mais densos ou em velocidades máximas. Isso passa mais segurança no uso e evita que o aparelho ande ou vibre excessivamente durante o funcionamento. Peças seguras e de fácil manutenção. A jarra e algumas partes do produto são feitas em material plástico resistente e livre de BPA, o que transmite maior segurança no preparo dos alimentos. Além disso, várias peças podem ser retiradas e lavadas separadamente, o que facilita bastante na hora da limpeza após as preparações diárias. Depois de analisar esses pontos positivos, dá para ver que o Philips Valita Daily foi projetado para oferecer praticidade e versatilidade no cotidiano da cozinha. Mas como todo produto, ele também tem limitações que precisam ser consideradas antes de bater o martelo na compra. Antes de falar dos pontos negativos, é importante alinhar expectativas. Estamos falando de um liquidificador de uso diário básico, a intermediário, com foco em funcionalidade prática e custo-benefício, e não em performance premium ou processamento profissional pesado. Desempenho limitado em ingredientes muito duros ou grandes quantidades de gelo.
Embora a potência de 550 watts seja suficiente para muitas tarefas, ela pode se mostrar um pouco limitada quando confrontada com ingredientes extremamente duros ou grandes quantidades de gelo. Nesses casos, o processamento pode ficar mais demorado ou exigir cortes menores dos alimentos antes de bater, o que não é o ideal se você busca desempenho robusto para preparos mais exigentes. Apenas duas velocidades pode limitar ajustes finos. Esse modelo conta com duas velocidades e a função pulsar, o que é razoável para uso geral, mas não oferece ajustes finos como controles contínuos ou múltiplas fases de velocidade que alguns modelos mais avançados oferecem. Isso pode ser um ponto de atenção para quem gosta de maior controle sobre a textura de cada receita. Jarra de plástico pode riscar ou manchar com o tempo. Apesar de ser resistente, o uso contínuo pode levar a risco ou pequenas manchas na jarra plástica, especialmente quando processando alimentos coloridos ou mais ácidos. Esse tipo de desgaste é comum em jarras plásticas e não compromete a segurança alimentar, mas pode afetar a estética com o tempo. Ruído pode ser perceptível em velocidades mais altas. Como acontece com muitos modelos dessa faixa de potência, o ruído gerado durante o funcionamento nas velocidades mais altas pode ser mais perceptível. Isso não chega a ser incômodo para a maioria dos usuários, mas é importante considerar se você costuma triturar por períodos mais longos. Limitação de recursos extras comparado a modelos avançados. Modelos mais caros e completos trazem funções extras como múltiplas velocidades, programas automáticos e lâminas removíveis para limpeza mais detalhada. O Daily RI21 é mais simples nesse sentido, o que é suficiente para muitos, mas pode parecer básico para quem tem expectativas de performance mais ampla. E depois de entender tanto os pontos fortes quanto as limitações, chega a hora mais importante: como tirar o melhor proveito desse liquidificador no seu dia a dia. Bônus com ajustes práticos para transformar o uso diário em experiência melhor. Para aproveitar ao máximo o Philips Valita Daily, algumas dicas simples fazem grande diferença. Corte os ingredientes em pedaços menores antes de bater, especialmente os mais duros. Use a função pulsar para iniciar misturas densas e dar mais tração ao motor antes de ligar em velocidade contínua. Sempre limpe as lâminas e a jarra logo após o uso para evitar acúmulo de resíduos. Ajuste sua rotina de preparo conforme a receita, alternando entre velocidade baixa e pulsar para um resultado mais homogêneo. No fim das contas, o liquidificador Philips Valita Daily 550 watts 2 litros RI 211001 é uma excelente opção para quem busca um liquidificador prático, confiável e de bom custo-benefício para o uso diário, capaz de preparar sucos, vitaminas e receitas simples de forma consistente. Ele entrega potência suficiente para a maioria das necessidades domésticas e oferece praticidade na limpeza e uso geral. Por outro lado, se você procura desempenho robusto para receitas mais complexas ou recursos avançados que vão além do essencial, talvez valha a pena considerar modelos mais completos. O link está na descrição com as melhores ofertas atualizadas para você conferir com segurança. Mas agora eu quero saber, no seu dia a dia você usaria esse tipo de liquidificador para receitas maiores ou apenas para preparos rápidos como sucos e vitaminas? Me conta nos comentários, porque essa troca de experiências ajuda muita gente a decidir melhor. E se essa análise foi útil para você, já deixa o like e se inscreve no canal para não perder as próximas avaliações aprofundadas.